Jogo, vamos lá, dessa vez vamos jogar um simulador de videogame, isso mesmo. O Game Store Simulator, né? E aí a gente tem a nossa lojinha aqui, né? Você pode usar vassoura para limpar o lixo. Ah, vamos limpar aqui o lixo. Uma âncora, né? Depois dá uma olhada no simulador de abelha. Eu já joguei o simulador de abelha, tem no meu canal do YouTube, mano. Meu canal do YouTube lá tem, né? Esconda sua vassoura, remova o lixo, remover o lixo. Cara, tirei a âncora daqui. Pronto. Abra a porta. Entre em seu veículo. Qual que é o meu veículo? É esse? Esse é meu carro? Seu veículo é sua melhor ajuda. Carregue seu veículo e para transportar produtos. Ok. Aonde que eu tenho que ir? Vá até a loja Adam e converse. Mano, loja Adam. Loja de decoração. Loja de jogadores. Loja de jogos de Adam. Tá, primeira direita, primeira esquerda. Tá, beleza. É ali. Nossa, a gasolina já foi 10%, mano. Já foi 10% a gasolina, cara. E aí, Adam, tudo bem? O revendedor fornece a você produtos valiosos. Mantenha seu estoque cheio comprando jogos deles. Mas tenha cuidado, pois os preços mudam todos os dias. Certifique-se de comprar o mais barato possível. Ah. Quanto de dinheiro eu tenho? 350. O quebra-cabeça é 6. Como é que eu sei se tá barato ou não? Já vi esse NPC em algum jogo? É, então, esse daqui é vários, né? Vários, né? Yes, Store Simulator. Game Store Simulator, né? Game Store Simulator, né? E aí, o Eu Play, tudo bem? E aí, Sompito, tudo bem? Como é que vocês estão? É comum, né? Atenção, mais 10. Ah, vou pegar 10 de cada. Pode ser? Aqui tem prateleira, né? Ixi, já tá dando caro, eu acho, essa compra. Ah, tem que adicionar, né? Prateleira de armazém. Posso? Vai. Só pode comprar três por vez. Posso comprar três por vez? Coloque a caixa na traseira do veículo. Tá? Que jogo bonitinho. Vou baixar na ecológica. Olha isso. Deixa eu ver se dá pra comprar mais alguma coisa. Ah, ó, tá bloqueado. Tá bom. Valeu.
acelera! Volte para a sua loja. Voltando. Falta uma buzininha aqui, mano. Chegou mais um gerego-tango. Oi, Vanessa Kralvis. Cinco meses com o calvo mais lindo da Twitch. Obrigada, Fol MR, Fol El Toro Love. Oh, de nada, de nada. Oh, podia ter colocado o carro na garagem, né? Ai, quase que eu bati. Nossa. Aqui, ó. Deixe o carro. Ok. Deixa eu só pegar outro. Comprei três, né, meu irmão? Né? Cinco meses com o carro mais lindo. Vanessa, obrigado, viu? Deus te abençoe. Multiplique na sua vida. Retire a caixa da prateleira de depósito e coloque na sua loja. Fala aí, pessoal. Tudo bem? Meu nome é Mr. Fal. Venham conhecer a minha loja, onde eu estou vendendo quebra-cabeça e... Eu paguei 9,3. O preço médio é 14. Vou colocar... Chegou mais 14. Um gerego tango. Eu paguei 6,7. Já pegou seu hambúrguer de graça? É 10. É, lugar. Hambúrguer de graça? Como é que é? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 14. Ah, Leleque. Oh, legal o joguinho, hein, mano. Legal. E aí, Irenos, tudo bem? Eu vou tentar pegar hoje. Eu vou tentar pegar hoje, que minha esposa precisa comprar uns negócios lá na cidade. Aí eu vou tentar pegar hoje. Ih, eu atualizei a prateleira. Nem sei que eu fiz isso. Ah, o cliente vem, bate o olho. Precisa de mais decoração. Precisa de mais... Oh, mas ele comprou, hein? Obrigado, senhor. Alguns dos clientes da cidade podem ser diferentes. Às vezes, você precisa ajudar os clientes que não têm certeza do que comprar ou punir os clientes que se comportam mal. Mas tenha cuidado especial com os ladrões que podem tentar entrar furtivamente em sua loja. Ah, não, sério? Opa, senhor, tudo bem? Nice. Caraca, tem 12% de imposto, mano. Putz, grilo. Você quer uma ajuda? Você quer uma ajuda? Eu sou louco. Vai daqui, ô, maluca. Pegou e levou embora. Vocês viram? Pegou e levou embora alguém. Né? Garagem aberta, será que podem roubar? Nossa, eu vou ter que deixar. Vai aqui, tá ligado? Ó, oh, dá pra personalizar a loja. Gego Games. Gego Games, mano. Pô, nojeira, hein? Aham. Nojeira, hein, senhora? Eu vi, tá?
Nojeira isso aí, viu? Tem um simulador de FNAF aqui, você tem que ser o Williano Eflinton. De animatronics. Ó! Oh! Uou! Caraca, limpe sua loja. O personagem é calvo igual o Fal. Ele me respeita, tá? Árvore. Oh, tem até árvore de habilidades, ó. Interessante, hein? Aumenta o limite do jogo de caixas. Ah, dá pra carregar mais caixas, ó. Interessante esse jogo, hein? Imobiliária. Olha, dá pra aumentar a loja. Né? Que loucura. Dá pra vender online, chat. Dá pra contratar trabalhador. Caraca. Oh, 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 oh. Ladrão. Sai daqui, bandido. Vai. O ladrão tentou invadir minha loja. Que isso, mano. Oh, os clientes não estão muito satisfeitos. Eles estão reclamando de decoração. Preciso de decoração, mano. De decoração, mano. E aí, senhor Madrugada? Tudo bem? Olha lá, precisa de mais decoração. Internet? Ah, não, pera. Documentos? Não, relatório de... Só tem isso de personalização? Negrito. Rosinha, pá, cor de fundo. Nossa, que lindo. Oh, gostei, tá? Beleza, já vendimos 10 games, hein? Vendemos. A pessoa fica jogando papel no chão, mano. Eu nunca vi isso. O cliente tá indecisa. Olá, meu amigo, não consegui decidir. Você pode me dar um jogo que eu poderia construir? Claro. Eu te disse que eu queria. Eu não prestei muita atenção, juro que eu saí construindo, clicando. Juro que eu saí clicando, mano. Aham. Cara. A gente ficou feliz com a velocidade de atendimento, hein? Vai ficar indecisa? Precisa de mais decoração. Não é? Ó, tamo com 227, hein? Obrigado, de nada. Olha lá, parece que é eu mesmo ali, ó. Navegue pela árvore de habilidade usando o seu computador. Eu vou comprar aqui do cliente, tá ficando de noite, senhor. Tá, a loja fechou. Ah. Pois não? Sai daqui, tiozão. Pera, tem que navegar pela árvore de habilidades. Ah, lá. Gasolina, 110, 120, 110. Ixi, não tem como, não. E aí, Vaporeon? Boa tarde, Falseu Gostoso Menor que 3. Boa tarde. Os preços dos jogos que você vão comprar vão cair 5%. Eu não tenho muito XP por enquanto, né?
Vá até a porta da loja e encerre o dia. Lucro líquido? Eu perdi dinheiro! Nossa, chat! Mó preju aí! Qual foi, tiozão? Eu perdi dinheiro, mano! Parabéns! Continua morando na sua loja comprando jogos e prateleiras dos vendedores de jogos. Enquanto isso, você pode decorar sua loja comprando decorações e se aprimorar na árvore de habilidades no computador. Além disso, não se esqueça de tornar seu nome conhecido por meio de anúncios. Explore o mapa para ver muitos recursos. Claro! Parece que teve um acidente aqui na frente da loja. Gente, teve um acidente grave aqui, viu? Meu amigo! A minha loja tá aberta, e agora? Eu ainda tenho jogos pra vender, eu tenho... 1, 2, 3, 4, 5, 6. Eu tenho 6. E aí, senhor, você vai vir comprar jogos? Fica à vontade, viu, senhor? Fica à vontade, viu? Precisa de mais decoração. Eu vou comprar umas decoração nova e tal. Né? Que a gente tá no processo de início da loja. Não tem tantas opções ainda, tá? Mas fica tranquilo, viu? Somos uma loja bem... né? Mané, aproveita o acidente e anuncia. Anuncia o acidente. Como é que é? Anuncia sua loja. Ah, é pra anunciar minha loja. Eu não sei onde que anuncia a loja ainda. Ixi, já tem despesa. Ah, tá. Obrigado, senhora. Volto sempre, viu? Né? Não gostou. Pô, eles não estão comprando. Precisa de mais categorias de jogos. Ah, isso é verdade. Aí você vai e joga no chão. Né? Vem pra minha loja, venha comprar. Compra um joguinho pra se divertir. Não ficou muito bom, né? Tem que pensar uma nova. Quem reclamar, toma paulada. Quem reclamar vai tomar paulada a partir de agora. Reclamou, tomou. Só não vai tomar porque pegou um. Reclamou, mas pegou. Né? Sai daqui, maluco. O que é aquilo? Desculpa. Espantou o cliente. Espantaram o cliente, mano. Pois é, pô, na moral, espantaram o cliente. Preciso sair da loja, tchau. Gente, onde é que eu vou? Aonde é que vende decoração? Aqui, ó. Sai da loja. Decoração, tá? Vou comprar decoração. Não vou mentir, também saia da loja. É meio constrangedor, né? Decoração, ó. Pra uma coisinha barata aqui, um vaso. Não, tava zoando, tio. Ah, vou comprar só. Pô, tem que ser uma coisinha baratinha, assim, só pra dar um tchan, tá ligado? Pra falar, pô, tem uma decoraçãozinha, pelo menos. Entendeu?
né? O resto a gente vai comprar de jogos. Calma aí, pessoal. Calma aí. Não vai bater em mim, né? Alto-falante, nunca vi loja de jogos sem música. Pronto, primeira loja de música sem jogos, você vai ver agora. Bora comprar mais jogos. Ó, R$7,00, hein, o do quebra-cabeça. Tá mais barato. O de construção tá R$20,00. Dá pra comprar? Não, peraí. R$233,00. Comprei. Ah, comprei os três tipos de jogo que tem. Tá mais caro, era 6.7. É, aí não tem o que fazer, mas preciso comprar de qualquer jeito, né? Comprei os três tipos de jogo que tem. Onde é que dá pra ir com $49? Prefeitura, posto de gasolina, banco, loja de decora. Ah, vamos na loja do Hector. Loja de jogos do Hector. Tem mais de uma loja de jogos. Loja de jogos do Adam. Prefeitura. Banco. Loja de jogos do Hector, que vende ação, aventura e luta. Quebra-cabeça, construção, plataforma. Ah! São várias lojas de jogos. Ah! Cassino? Loja. Não, vou voltar pra minha loja, porque o dia já tá passando, né? Preciso vender. Pra receber as vendas. De um funcionário para receber as vendas, chat. Aí, agora tem decoração. Olha lá. Pagamos 7,3, vamos vender por 12. Ó, eu tenho que comprar 12 jogos de cada. Tá? 12 jogos de cada, mano. Esse aqui vai ser 12 também. E esse aqui vai ser 14. Aí. Vamos terminar o dia. Prejuízo total, mas tudo bem. Né? Né? E aí, canal do Mundo dos Desenhos Brasileiros. Tudo bem? Como é que você tá? Tudo certo? De boas? Estamos aqui construindo o nosso sistemitia de coisas, né? É, tem que esperar agora, né, mano? Esperar os clientes, ó. Tá vindo uma pessoa. O que que essa pessoa vai falar? Será que ela vai falar da decoração? Ó, oh, não reclamou da decoração. Precisa de mais decoração. Precisa de mais decoração. Aham. Oh! Sai daqui, ô. Sujeira e gotando. Toma na cara. Ó. Oh!
aí você sujou tudo, né, irmão? Vai lá, senhor. Bom, a gente só precisa vender agora, né? O que estão achando do update 1.7 de Stardew Valley? Para os que gostam de jogar muito, aí é com a Hiromi Saki, hein? A Hiromi Saki é profissional, mano. Esse pneu é feito do quê? De sabão? Ô, o carro derrapa demais, né? Derrapa demais o carro, mano. Né? Bora, mais um cliente satisfeito. Obrigado. Pô, os clientes tá muito bravo porque não tem decoração, mano. É real? Eles estão sujando a minha... Olha essa sujeira aiada, mano. Olha essa sujeira aiada. Precisa de mais categorias de jogos. Vai ter, meu anjo. Aguenta aí, vai ter. Né? Eu queria que as pessoas levassem mais de um jogo, né? Posters. Eu acho que a mina pegou o jogo e foi embora sem pagar. Oh, sério? Mentira, não é possível. Obrigado, senhora. Obrigado, viu? O cara praticamente refez o jogo. Você é louco? Precisa jogar ainda o Stardew Valley? Ah, eu não sei. Eu nunca joguei Stardew Valley. Não foi muito a minha cara. Toma. Sai daqui, ô, sujeira gotando. Sai daqui, ô, cassino. Todo mundo fala desse jogo. E quando eu fui jogar, achei meio nhen. Ah, mas aí tem que curtir o estilo, né? Ô, ninguém tá levando esse de baixo aqui, ó. Aparentemente, ninguém quer o de baixo. Ninguém tá querendo. Será que eu posso ir nas lojas dos outros caras depois do horário? Tipo, quando a minha loja fechar, eu ir lá? Será? Já estamos com 200 pila, tá? A loja vai fechar daqui a pouquinho. Né? Stardew é legalzinho, mas enche o saco depois. Ainda mais se joga sozinho. É, Stardew é pra jogar com mais pessoas mesmo. Se for pra jogar solo, tem que ter bastante paciência, né? Limpa tudo. Vamos limpando. Né?
Jogo azul. Jogo azul escuro, jogo vermelho. Só tem os jogos azul escuro agora. Parece que esse jogo azul escuro não é tão popular, né? Tá maluco? Ele roubou? Pera, ele roubou? Ah, mano, que susto. O cliente tá indeciso. Cara, aventura que corre e pula. Ah, eu errei, não é? Volta aqui. Eu não conseguiria decidir minha profissão, é operadora de escavadeiras. Talvez eu deva jogar uma profissão de serventia. Eu acho que não tem outra. Vai lá, senhor, vai lá, viu? Obrigado aí. Voltem sempre, tá? Mais jogos. Eu bati o carro. Ah, só pode ter piada com a minha cara. Calma aí, pessoal. O farol tava fechado pra vocês, né? Cara, vou comprar. Uma lixeira também. Pronto, comprei uma lixeira. Eu acho que eu vou na outra loja lá do Hector. Como é que é o nome da loja? É a que fica no final aqui, ó. Não lembro onde é, não. Você quase bateu em mim, seu jeregotango. Pronto. É bonitinha a cidade. Ah, é bem feitinho o jogo, né? Bem feitinho. E aí, senhor, tudo bom? Você vende mais tipos de jogos, hein? Rapaz, me dá um de cada aí. É que não tem como saber, né? Tem muito bem como saber. Cara, é melhor ter variedade e pegar seis de cada. É melhor ter variedade do que ter só um tipo de jogo. Desperdicei o segundo dia mesmo, mano. Sobrou 16 dólares e um sonho. Beleza, meu carrinho tá cheio mesmo, vou pra casa. 20% de gasolina, mano. Acho que depois eu vou dar a cara. Olha o posto aqui, vou passar no posto, chat. Passar no posto Ipiranga.
abastece o carro. Como que abastece o carro? $11 para encher o carro. Que caro. $11 para encher o tanque, mano. E essa fila de esse trânsito aí, hein? Tá safe também. Me parece bom 11. $11 me parece bom. Mais uma prateleira, certo? Ué. Uma caixinha de som bem no meio aqui, ó. Pra ser enfeitado. Oh, comprei decoração, hein? Que o Vini falou pra comprar decoração. Fui lá e comprei, ó. Fala que não tem decoração. Ó, tem uma lixeirinha aqui, ó, pra galera parar de jogar lixo no chão. Né? $11 não pega nem 10 litros. É complicado mesmo, mano. Popular. Ó, esse aqui é bem popular, hein? 27 esse aqui. Pressionar esse. Eu vou vender por 14. Tá. Esse aqui vou vender por 13. E esse aqui eu vou vender por 11. Aí, pronto. Perfeito? Vou fechar, terminar o dia. O lucro do meu dia, perdemos $43. Né? Paciência. Mas... Ah, por que que o mouse tá aparecendo na tela? Sai da tela, mouse. Aí, saiu da tela o mouse. Ah, gostei do jogo, mano. Oi, K Silva, tudo bem? Como é que você tá? Ai. Que espreguiça da porra. O alto-falante? Gostaram do meu alto-falante? Tá mó da hora, né? Olha lá, eles não vão mais reclamar. Ué, sempre reclamam, né, mano? Aí é complicado. Eles sempre vão reclamar. Impressionante, né? Nunca tá bom. Nunca tá bom, né, mano? O que que eles estão reclamando? O que eles estão reclamando? Precisa de mais categorias de jogos. Depois eu boto essa prateleira que eu acho que ela tá bugando. Volto sempre, viu? Olha lá. Ah, só reclama, mano. Pegar dois jogos ninguém quer, né? Bom.
Bora, tamo vendendo, tamo vendendo. Cliente indeciso. Sentir a emoção e enfrentar novos desafios é uma parte indispensável do mundo do jogo para mim. Então passo horas por aventura. Aventura. Aham. Aventura e já dou uma paulada nesse jeito. Tango! Sai daqui. Aham. Vai pegar. Caraca, mano, olha o tanto de cliente. O tanto de cliente, mano. Tá muito barato os jogos, sobe o preço. Não, mano. Primeiro eu tenho que fazer cliente. Fazer cliente primeiro, depois. Precisa de mais decoração. Pô, mas vocês são chato, né? Nem precisou dançar. Pô, será que eu posso ir no banco e fazer um empréstimo? Será? Empréstimo pra quê? Pra investir no meu negócio. Aham. Não? Trabalhar com público não é fácil. É verdade, eu trabalho com público, eu sei disso. Trabalhar com público não é fácil. O retorno tem que ser mais que o dobro do empréstimo, porque é isso que você vai pagar pro banco. Ah, isso aí é fato, né? Padrão. Bem na cara. Pra ficar ligeiro. Não compensa, depois vem os juros. Aí você recorre à agiota e perde uma mão. Mas o que será que é pior? Ter que recorrer ao agiota ou perder a mão? Calma, o quê? Percebeu que os bancos são os únicos agiotas legalizados? Complicado, né? Complicado. Estamos ficando sem produto, hein? Rapaz, é só retirar a mão da agiota antes. Verdade. Tome. Como faço para comprar mais? O quê? Ah, não, só ir nós na loja. Acabou agora os produtos. A gente pega e vai lá na loja. Essa loja precisa de um forro de papelão. Agora eu vou comprar um monte de jogo. Eu vou comprar um jogo de cada. Saudades do passou raspando na rosquinha. E aí, senhoras, tá boa? Me dá 6 de corrida, me dá 6 de estratégia e me dá 6 de simulação. Perfeito?
Saudades do passou. Nossa, passou raspando na rosquita. Cuidado pra não atropelar as pessoas, Fal. Soninho, nossa, mano, ele fica bocejando e fica me dando soninho junto. Ele fica bocejando e me dá soninho junto, mano. Bora. Opa, tudo bem? Olá, tudo bem? Olá, tudo bem? Hoje nós vamos falar sobre os golfinhos de barriga vermelha. O que eles fazem? O que eles comem? E qual é o seu habitat natural? Tudo isso eu quero no meu celular. Sobrou 7 dólares. Sobrou 7 dólares, apenas isso. A polícia vai vir atrás de mim. Como motorista, você é um ótimo vendedor. Cara, não bati numa besta. Tá, beleza. Bota tudo aqui. Bota tudo aqui. Seleciona, ó, esse daqui eu vou colocar por 15, então, vamos ver. Dois a mais. Dois reais a mais, vamos ver se vocês têm razão. Ó, 12 vai virar 13. Pronto, próximo. Aqui, ó. Qual que é o preço? 14 vai virar 16 esse aqui. Qual que é o preço? 11 vai virar 13. Qual que é o preço? 13 vai virar 15. Corrida, 10 vai virar 12. Calma aí. Quanto mais alto a popularidade, mais caro deve ficar. É, o de corrida, ó, é popularidade, preço médio é 10. Vou colocar 12, certo? Né? Esse aqui... Aqui não tem muito... Esse aqui é bem popular, hein? Ou, esse de aventura é popular, né? A gente podia mudar... Não dá pra tirar mais. A voz tá baixa? Tá não, pô. Não tá não. Esse aqui é pouco, pouco, pouco. É, o de aventura é o mais popular. Pronto.
Coloquei pelo dobro do que eu ia pôr. 4 vezes mais caro. Oh, a gente teve lucro. Primeiro dia tendo lucro, hein? Lucramos R$2. Primeiro dia tendo lucros. Não tá não, mas o jogo tá alto comparado à voz. Aí o jogo tá meio alto mesmo. Oi, Titica! Titica, você é a Titica que era da Twitch? Você não é mais? Cadê meus clientes? Gente, não tem cliente vindo na minha loja. Ah, chegou os clientes. Chegou os clientes. Não sei do que você tá falando. Nunca trabalhei pra Twitch. Mano, tinha alguma... Mano, tinha uma Titica que trabalhava pra Twitch. Era Titica? Nossa, agora eu fiquei na dúvida, mano. Não é você? Certeza? Aham. Ai, ladrão! Eu recuperei o dinheiro? Quando eu bati nele? Eu recuperei o dinheiro quando eu bati nele? O cliente tá indeciso. Planejamento e cuidados. Cara. Ué, planejamento e cuidados. E essa voz... Era estratégia? Ah, estão reclamando da decoração ainda, mano. Mas o povo é bagunceiro, hein? As corridas sempre foram corridas, né? Então toma um jogo de corrida aí pra você. Pô, oh, não vendeu nenhum jogo de aventura? Ou é impressão minha? Nossa. Não vendeu nenhum jogo de aventura, olá senhora. As corridas sempre foram minha paixão, então escolhe um de corrida. Uai. Pode me ajudar? Que categoria você acha que mesmo... Que o mesmo na vida real me atrai no jogo? Ah, simulação, né? Pega muito simulação aí então, senhora. Né? Vendeu um. Mas eu acho que o de aventura tá meio caro, né? Será que esse aqui não foi o que o cara roubou? Eu acho que... Pô, sai daqui lá dentro. Olha, muito caro. Olha lá, tá vendo? 20, vou colocar 18. Mudei pra 18. Tava, olha lá, ó. Sai daqui, ó. Oh, meu produto! Meu produto! A maluca assustou meu cliente. O cliente... O maluco assustou o cliente. Pô, na moral, o maluco assustou o cliente, cara. Na moral... Precisa de... O que ele falou? Eu também ficaria assustado se visse o dono da loja batendo com o bastão nas pessoas. Cara, é que... Não foi eu que bati, foi o cliente que pediu, entendeu?
Aqui a gente dá o que o cliente quer. Eu preciso de ajuda. Eu gosto de estar aberto a novas descobertas e experiências comuns, então geralmente prefiro que jogos que descubra os mundos misteriosos e com você. Aventura! Joguinho de aventura aí pro ser, irmão. Tranquilidade, tá ligado? Aí, ó. $18 tá dando pra vender, hein? 2,5. Foi ele que acertou seu bastão com a cabeça dele, né, Paulo? Exato. Aí, ó, vendemos uma aventura. A gente não tá vendendo esse aqui, ó. Qual que é esse aqui? Estratégia. Pô, ninguém quer jogar um xadrez? Aí, tem soldados vendo a cada passo, calculando e usando o time posto. Vem um jogo nessa categoria. Estratégia. Acertei. Estratégia. Chegou mais um Jeregotango. E aí, pão amassado? Como é que você está, pão amassado? Você tá bem? Caraca, mano. Pão amassado, olha. Ai, ladrão! Tava ali no chat. Olha, pegou amarelo. Ah, mano. Se ele pega... eu não sei. Contou o dinheiro pra mim ou não contou? Não contou, contou. Apareceu ali no cantinho. O dinheiro volta. Mas volta, será que volta o valor do produto? Ou volta, tipo, outra coisa, mano? Você ganhou dinheiro quando acertou. Mas será que eu ganhei o dinheiro do produto? Né? Ou ganhei outra coisa? Ó, tamo com bastante grana. Dá pra gente comprar 12 de cada agora e colocar a próxima prateleira? Será? Volta. Olha lá, compra essa prateleira e o piquinho dela, olha lá. Certo? Aí, ó, a gente pode ter 4 jogos. Não gostei. Aí, ó, vou fazer a seguinte. Aí, ó, pronto. Aí eu tenho 287 agora. Né? Tenho... aí eu posso comprar 12 de cada... é, não vai dar pra comprar 12 de cada, mas dá pra comprar 6 de cada de novo. É que no meu carro também só cabe 6, né? Então não adianta muito. Meu carro também só cabe 6, né? Não adianta comprar tantos, né? Olha como o pai pilota. Ó. Ai, coceirando minha barbicha. Coceirinha. Olá, senhora, tudo bem? Eu vim aqui comprar jogos, 6 de cada. É, eu tenho que comprar mais 6 agora. Voltou o dinheiro, menos mal, né? Se a gente der pelo menos volta. Cor do sol bonito. Pô, bateu em mim que eu vi, tá? Pra pagar reembolso. Ai! Nossa, tive que fazer uma freada brusca. Essa vai pro X-Racing. Essa vai pro X-Racing, mano. Ó! 6.
Sobrou $1. $1, chat. Não devia ter dado upgrade, mas tudo bem. Nossa, o combustível tá acabando, inclusive. Pô, acaba muito rápido. Vem pra minha loja, venha comprar. Comprar um joguinho para brincar. Ó, essa vai ser a nova dancinha, chat. Bota $1 de gasolina. Não sei se vai ser muito efetivo. Dica FAO. Coloque pra vender Dragão os Cachorros 2. Nico Gale vai vender muito e boa avaliação dos seus clientes. Dragões Cachorro 2? Tá bom. Dragões Cachorros 2, tá? Beleza. Aqui serão os jogos de corrida. Ó, tá ficando popular jogo de corrida, hein? Aí, simulação. Estratégia. Quebra-cabeça. E aí, tiozão? Não vai descer, não? Plataforma. Ou de plataforma é caro, né? Só tinha 5 de plataforma. Construção. O de construção também é caro. Só não é muito popular. Aê, beleza. Mais um dia. Eu posso dar upgrade, eu vou fazer um Fall Simulator. Você tem que ser pai, marido e streamer. Ô, Trollar, se você fizer, eu jogo, mano. Se você fizer, eu jogo. Dá pra fazer, né? Se parar pra analisar, dá pra fazer. Não esquece de fazer a feature de passar vergonha com as danças. Exato. É uma... Essa daí pode ser DLC. Pode ser DLC. Personalização da loja. Aqui, árvore de habilidades. Eu quero. Aumenta a satisfação do cliente. Reduz o custo das prateleiras. Os preços dos jogos que, que você compra vão cair. Os clientes que chegam são mais ricos. Reduz os impostos. Permite que você obtenha trabalhadores. Ah, isso aqui é bom, hein? Permite que você venda pela internet. Fica de olho, fica de olho pros bandidos. Nossa, tem muito cliente indeciso. Olá, meu amigo, eu não consegui decidir. Você pode me dar um jogo? Eu poderia construir? Claro, jogos de construção. Ó, oh, já vendi mais de 100 jogos, viu? Cliente indeciso. Ó, oh, é necessário um jogo, corremos e pulamos pra mim. Se for 2D, será perfeito. Qual categoria você acha? Corremos e pulamos? Plataforma? Plataforma. Correr e pular é jogo de plataforma. Correr e pular, então, é jogo de plataforma? Interessante. Oh, qual habilidade eu pego? Carregar mais caixa? Cara, eu acho que vou pegar pra vir cliente mais... Comprar o jogo mais barato. É bom, né? E vir cliente mais rico também é bom, né, mano? Comprar os jogos mais barato ou vir cliente mais rico? Ladrão! Ele roubou um jogo de 13. Será que foi esse?
Tem um cliente indeciso aqui. Olá, meu amor, eu consegui decidir. Você pode me dar um jogo para que eu possa construir? Claro, toma. Pô, nossa lojinha tá bombante, tá? Nossa lojinha está bombando. Os clientes são meio sujinho. Olha lá, todo mundo joga lixo no chão. É impressionante isso. Cliente mais rico. Cliente mais rico. Cliente mais rico. Aê! Menos taxa do governo. Clientes mais felizes. Aê! Clientes mais felizes. Aê! Seja mais feliz. Tem um cliente indeciso ali. Você recomenda uma cadeira que melhore a mente e melhore a capacidade de resolução de problemas. Estratégia. Ué? Me dê um jogo onde podemos conseguir alguns homens. Eu quero vencer alguém, cara. Dê-me um jogo onde podemos conseguir alguns homens. Cara, que tipo de jogo que você pode conseguir homens? Simulação? Ah! Que isso, cara? Que isso? Ah, não! Uma maluca! Sai, maluca! O maluco espantou o cliente, velho. Outra maluca! Tá cheio de maluco aqui! Ó o bandido vindo! Mete o pé, bandido! Sai daqui, seu gerecotango! Tá frenético já o game? Tá frenético já, mano. Ai, desculpa. Desculpa, cliente. Desculpa. Eu bati no cliente sem querer, mano. Sem querer. Desculpa, cliente, mano. Deu uma porrada no cliente, cara. Perdi o jogo, mano. Perdi o meu dinheirão. Cara, é assim que você trata seus clientes? Não, mano. Eu queria ajudar as pessoas. O meu trabalho aqui como criador de conteúdo é ajudar as pessoas, não feri-las. Ah, ei, tem soldados vindos a cada passo, calculando cada etapa, usando o time oposto. Dê-me um jogo nesta categoria rapidamente. Mano, luta? É difícil. Estratégia? Ação? Nem vocês sabem, né? Nem vocês sabem. Preciso de mais decoração. O Bob tá deitado na minha perna assistindo a live do Falco. Quem é Bob? Aham. Quem é Bob? Hã? Memória da Dory, você já tinha respondido antes. Sério mesmo? Ah, fechou a lore. Oh! Lucramos bem até, viu? Lucramos bem até. Agora a gente precisa chegar no posto de gasolina a tempo. Será que dá tempo de chegar no posto? Será que dá tempo, chat, de chegar no posto de gasolina? Ai! Nossa, quase que bateu, mano. Precisamos chegar... Oh, acho que agora dá pra comprar bastante até. Vou encher o tanque aqui rapidinho. $12.
chegou mais um Gerego Tango. Opa, Udimin, tudo bem? Nossa, mano, você matando meu carro. Na moral. Obrigado, Udimin, valeu por estar apoiando o canal, mano. Obrigado pelo sub, vai ajudar muito, velho. Vai ajudar pra caramba. Chat, estamos com 424 subs. É a última live do mês, né? É a nossa última livezinha do mês. Quem puder dar aquela força pra gente, ajudar a gente, né, mano? A gente sempre tem uma metinha de 800 subs. Mas esse mês estamos bem abaixo, a gente tá na metade, né? E quem ainda, né, não chegou apoiou, mais um Gerego também. Ajuda muito, viu? Menor que 3. Me fala onde é esse posto, 10 reais o tanque cheio. É 10 dólares, aproximadamente 5 mil reais, exato, exato. Diggs, obrigado, mano. Valeu, Diggs. Obrigadão, meu Deus te abençoe. Ó, dá pra comprar 12 desse, certo? 12 desse, certo? 12 desse. E se eu comprasse e lotasse, tá ligado? Já enche tudo, mano. Ô, de luta tá caro, né, mano? Pá, tá meio caro o jogo de luta, chat? Caro, né? Se você vender pelo dobro, nunca vai ser caro. Você tem um ponto. Acho que 10 de cada é mais safe. Cassino, subgift, né? Tamo Udimin, junto. Obrigado, valeu. Chegou Udimin, mais um mano. Gerego Tango. Obrigadão, obrigadão, mano. Minha esposa tá viciada nas tuas lives. Chego em casa e já dou de cara com tua live aberta na TV. Obrigado, Leozinho. Obrigado pelo sub também. Esposa do Leozinho, você sabe o que é uma live de qualidade, tá certo? É isso. Parabéns, parabéns, né? Parabéns. Mano, se eu comprar 12, 12 eu acho que talvez seja muito, 10, 10 de cada. 20. Aí dá 240, mano, mas tá muito caro. 8, 8 de cada vai ter que ser. Vamos ter que partir para 8 de cada. Ô, grava os preços dos valores, tá? Ó, ação tá 8. Aventura 6,7. E luta 9,3. Tá certo? Jorips, hahaha, só mudei o nome pra ficar igual dos games. Ah, John. Mano, gastou 80. Nossa, gastou 12% já de gasolina. Eu abasteci agora há pouco, mano. Meu carro tá bebendo gasolina, não é possível. Meu carro tá bebendo gasolina, mano. Não é possível, não. Acabei de abastecer, já foi quase metade do tanque. É a Amanda Graça que fez você pagar polichinelos. Ah, Amanda, nice, nice. Nice, nice. Vambora, mano. É o casal acompanhando a live, né, velho? Tem coisa melhor? Como é que sai do carro? Eu sempre esqueço como que sai do carro. E essa caixa aqui, hein? É um PlayStation? Sobrou 3 dólares. Sobrou 3 dólares, tá? Chegou mais um Gerego também. Rafaela, obrigado, Rafaela. Muito obrigado. Ô, tamo quase batendo.
Estamos com 428 subs agora, mano. Que isso? E o Hype Train nível 2, velho. Que isso? Obrigado pro chat. Obrigadão, mano. De coração. E todo mundo que tá apoiando, velho. Obrigado mesmo. Eu sei que é difícil nós bater os 800, né? Mas, pô, obrigado de coração pela força que vocês estão dando, viu? Obrigado mesmo, mano. Se inscreveu no grupo 1. Bora. É, quem tiver com o Prime sobrando aí, dá uma conferida, né? Às vezes. Né? Ó! 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Mano, tem um monte de caixa vazia, né, mano? É porque tem produto ainda, se pá, né? Olha lá, nosso lucro líquido. Ó, os clientes estão gostando. Pô, oh, paguei $50 de imposto, mano. Putz, grilo. $50 de impostos. Ah, eu não abasteci as prateleiras. Nossa, estratégia. Tava, paguei 8, tá 12. Vou vender por 16. Não, vou vender por 18. Ué, tá zero? Ah. Construção, tava. Paguei 6. Vou vender por 14. Chegou mais um gerego, Tango. Isso. Não, dá pra vender por 16. Dá pra vender por 16 aqui, hein? Obrigado, Carribeiro! Obrigado! Yeah. 25 polichinelos pra queimar os ovos de Páscoa. Ô, louco! Que isso? Calma aí. O quê? 25 polis? Beleza, um ladrão. Tô perdido. Ai, senhor, desculpa. Eu abri a loja sem guardar os brinquedos. Ai, eu tô perdido, chat. Eu tô perdido. Pera aí. Ai, calma. O Leozinho mandou R$50 no Pix, cara. Que é isso? O Leozinho mandou no Pix. R$50. Que isso? Leozinho, mano. Obrigado, velho. Obrigado demais. Caraca, mano. Não, eu pago, eu pago. Eu pago sim. Eu pago sim, mano. Eu ia dar subgift, mas o Pix vale mais a pena. Vale, vale. É, quanto que é esse aqui? Eu paguei 6, 14. Eu tô sentindo que os clientes não tá querendo comprar mais. Porque tá caro. Será que é isso? Tem um jogo de luta ainda pra colocar na prateleira. Ó, paguei 9.13, então tem que vender por 18. Aí, aí. Nossa! Vai ser nice. Ansiosa pelos polichinelos. Não, vamos fazer agora. Deixa eu só dar uma paulada nesse lodo. Desculpa, senhora. Tem um cliente insatisfeito. Ah, corremos, pulamos. 2D, plataforma. Nice, senhor. Pode ir lá. Pode ir lá. Mano, se os clientes só parassem de jogar o lixo, o cliente falou que tá caro. Qual... Ai, mano. Pera aí. Polichinelo, 25, hein? Só pra queimar. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze,
15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Prendi meu dedo. Acima. 25. O cliente! Ajude-me, ele não tá aguentando. Cara, que eu tô dolorido, mano. Bora fechar mais 50 por aí. Amanda que mandou. Mano, o Leozinho mandou mais 50. Sai daqui, seu maluco! Me distraiu! Mais 50 poli! Será que eu aguento? Eu aguento. Eu aguento. Eu aguento, tá? Eu aguento. Eu aguento. Ai, tem mais cliente com dúvida. Peraí, deixa eu só ajudar os clientes. Ajuda meu amigo, eu quero dar um soco, hein? Mas qual que é o jogo de soco? Ah, de luta, né? Aqui, senhor. Ah, o jogo de luta é o... Eu quero vencer alguém. Luta. Jogo de luta, você vai vencer. Bora. Bora. Beats também conta pro Poli? Conta. Aham. A cada 50 bits é um Poli. A cada 50 bits é um Poli. Cara, eu tô devendo 52, então? 54? Tá bom, tá bom. Tá bom, né? Cara, cliente com dúvida. Ai, tá ficando frenético o jogo. As corridas sempre foram minha paixão. Então leva um jogo de corrida. Acho que você não tem. Desejo que seja muito difícil. Eu quero resolver algo. Quebra-cabeça, então. Ih, não tem quebra-cabeça? Ah, que pena. Não tem quebra-cabeça. Ah, mano, para de sujar o chão. Jeregotanga. Sujando o chão, eu quero clientes mais ricos. Não dá. E se eu... Ai, ai. Ah, os clientes foram embora. Tudo bem. Oh, 426 dólares e 54 polichinelos. Né? 200 bits é 14 polis? Tá maluco? Cinquenta e quatro, hein? Doeu até meu coração. É normal doer o coração quando você faz polichinelo?
KKK Cassino. Vários Ubisofts. Minecha! Obrigado pelos 5 subs de presente. Muito obrigado, chat. Aí, ó, Minecha mandou 5 subs pra vocês, chat. Agradecemos. Obrigado, viu, Minecha? Obrigadão. Deus te abençoe muito. Como é que eu mexo na prateleira? Eu quero tirar das prateleiras. Pra depois eu organizar melhor. Alguém clipou ele alisando a barriga. Nossa, mano. Passando mal. Passando mal. Paulo, obrigado. Leozinho, obrigado, viu? Amanda também, obrigado. Vocês são um casal fofo demais, tá maluco? Obrigadão de coração. Deus abençoe muito vocês, viu? Ele multiplica muito aí pra vocês. Esse apoio que vocês estão dando, viu? Obrigadão de coração. Ai! Destruiu. Mano, meu carro tá quase quebrando. Não vou consertar, não. Se continuar assim, não precisa nem ir pra academia. Pô, acho que agora dá pra comprar 12 de cada, viu? Se pá. Se pá. Como é que é? Eu e o chat chegamos à conclusão de que tá devendo 24, porque quando chegamos nos 30, o Mickey Mouse assumiu os polichinelos em vez de você. Beleza, mano. Olha o cara, velho. Olha as ideias, olha as ideias, olha as ideias. Olha as ideias. Doze de cada, chat? Mas os 100 bits são 26. Não, mas eu fiz 56, né? Eu já pré-paguei esses aí, tá? Já tava pré-pago esses aí. Já tava pré-pago. Ah, mano, acho que hoje eu vou comprar 18. Que preguiça de ir em duas lojas. Nossa, quase que deu certinho. Você devia ver os que tem pra não repetir. Mas essa loja aqui eu não fui. Essa loja aqui eu não fui. Obrigado por melhorar meu dia. De nada, Rafa, de nada. Deus abençoe vocês demais, viu, chat? Obrigadão de coração, mano. Minecha. Obrigadinho de coração. Eu tô falando o nick certo de você? Eu não sou muito bom de falar. Ai, tava distraído. Meu carro tá quase no turbilhão, viu? Tá certo? Obrigado, meu. Obrigado de coração. F carro. É, o carro tá quase no de base, mano. Quase, quase. Ainda há esperanças. Não, esses aqui eu tenho quase certeza que eu não tenho nenhuma, mano. O jogo do mercado já teve upgrade. O do mercado não teve mais upgrade, não. Tô esperando. Jogo de corrida. De corrida não tem. Jogo de estratégia. Estratégia não tem. Jogo de simulação agora tem. Certo? Agora a gente tem todos os jogos, certo? Certo, então. Ah, tem algum que tá repetido?
Aventura. Luta? Não, esse é de luta. Esse aqui é do quê? Esse aqui é de construção, plataforma e simulação. O do Leatherface que teve upgrade, né? Depois eu procurar. Ah, é, a gente nem jogou o do Leatherface, né, mano? Esqueci. Esqueci o do Leatherface. Outro dia a gente joga, não tem problema. Olha lá, simulação. Quanto que a gente pagou? Pagou 7,6, tá 12. A gente vai vender por 15, beleza? O dobro. O dobro, tá? Estratégia. A gente pagou 8,9, tá 12. E ele é bem popular. Então a gente pode vender por 16. Ó, se bobear dá pra vender por 18, hein? Dá pra vender por 18. Corrida! A gente pagou 7,6, tá 13. Ele é mais ou menos popular. Ele é menos popular. Dá pra vender por 15. 16. Certo? Aí a gente tem aventura, que a gente pagou 6,7, tá 10, e ele tá pouco popular. Então a gente pode vender por 14. Não. Ah, tirei um sem querer. Quanto que é o de corrida? 16, né? Tem como diminuir um pouco o volume do jogo? Tá muito mais alto que a sua voz. Vou diminuir, peraí. Tá realmente alto o jogo. É, sons. Aí, melhorou? Melhorou agora? Melhorou, chat? Oh, tá bonita a prateleira, hein? É... luta! 9, pagamos 9, 14. E ele tá... A gente tem que vender por... 18. Os de luta. Muito melhor agora, né? Ação. Pagamos 8, tá 12. Vamos vender por 16, que a gente vende pelo dobro. Né? Quebra-cabeça. Pagamos 8,7, tem que vender por 18. Certo? E construção, pagamos 6,7, tá 12. Nós vamos vender por 14. E o plataforma, que sobrou 2, estava 6,7, vai vender por 14. Todos estão na prateleira? Todos estão na prateleira agora. Todos estão na prateleira. Bora fazer a última rodada de hoje? Terminei o dia com prejuízo, mas tudo bem. Um novo dia fresco. É um novo dia fresco, chat. Eu preciso de 155 mil XP pra pegar clientes mais ricos. Pegar clientes mais ricos. Tem como eu ver a felicidade da loja, alguma coisa assim, será? Será? Ô, oh, seu... Ladrão! Aham. Roubou um azulzinho. Aham. De 15. Nossa, se ele rouba, o dinheiro que vem é o do produto. Aham. Vende com dúvida. Ajude minha amiga, eu quero dar um soco em pau-pau-pau. Luta. Vai lá. Tamo indo bem, tá?
indo bem, tá? Ó, oh, já vai dar pra clicar clique em bem rico. Clientes mais ricos. Aê, agora tem clientes mais ricos. Hã? Conheci sua live hoje, tô gostando muito, ganhei um seguidor. E aí, Altivir, tudo bem? Boas-vindas, boa-vinda. Bom que o Fall ganha dinheiro e ainda se exercita. É, chat, tá vendo? Eu vou criar uma campanha aqui nessa live. Ó, oh, e se eu criasse uma roleta, cada vez que alguém mandasse um Pix num valor X, eu rodasse a roleta e o que caísse eu tivesse que fazer. Putz, não consigo decidir qual categoria eu preciso escolher. Eu gosto de estar aberto a novas descobertas e experiências incomuns. Então, geralmente, prefiro os jogos que descubro mundos misteriosos. Existe uma categoria, aventura. Vai lá, senhor. Não consigo decidir, me ajude, meu amigo. Planejar e calcular meus passos combina muito com a minha personalidade e estratégia. Tá difícil, hein? Pode me ajudar? Qual categoria você não vai... É, mesmo... É, simulação. Não, não era simulação? Ei, cara, sou eu de novo. Quero correr e atirar sem parar. Preciso de ação. Não? Ladrão! Ai, plataforma! Putz, grilo, ladrão! Ai, quase que roubou meu produto, mano. Nossa, quanto cliente! Faça isso. Tenho vontade de fazer mesmo. Trinta e sete de X. 37. Bora, bora. Cliente indeciso! Cliente indeciso! Sentir emoção e enfrentar novos desafios é uma parte indispensável do mundo dos jogos pra mim. Então, por hora, aventura. Aventura, então, vai lá, senhora. Pega aí sua aventura, mano. Pegue sua aventura e aventure-se. Não é? Pegue sua aventura e aventure-se. Oh, mais um cliente indeciso! Eu gosto de competição. Você pode me dizer uma categoria de jogo onde posso causar com caos? Você expulsou todos os meus clientes! Nossa, maluco! Sai da minha loja! Não seja um maluco. Expulsou meus clientes, mano. Na moral. Caraca. E a autoescola? Chega quando? Ô, será que existe um simulador de autoescola? De você ensinar as pessoas a dirigir? Bandido, sai daqui, senhor. Vai. Será? Oi? Bolo de aniversário. Bolo de aniversário? Quem? Esse é o bolo de aniversário do Miguel. Do Miguel? Sim. Mas quem falou pra você de bolo de aniversário do Miguel? Você falou. É pra fazer? Sim. Ai, o cliente. Agora eu comprei os níveis em jogos 3D. Então, dessa forma. Pode levar. Mas não tem nada aí, filho. Né? The Texas Chainsaw Massacre já está gratuito, pessoal. Quem gostar do jogo, só ir na Steam. É isso aí, galera. Pô, parece que os clientes estão bugando na porta, né, mano? Né? Estão bugando na porta. Que bonitinho. É, eu não entendi muito bem, não. Ele veio aqui e tá falando de bolo de aniversário. Dá atenção pro menino. Eu entendi tudo que ele falou. Eu quero vencer alguém, cara. Me dê um jogo onde podemos conseguir alguns homens. Luta? Vai um joguinho de luta, então, irmão. City Car Driving é um jogo de autoescola, mas pra aprender e não pra ensinar. Sai daqui, maluca. Pronto. Pronto, pronto. Eu pensei que era permanente. É, mas não faz sentido você aprender. Uma vez que você aprendeu, já era, né? Ai, tô ficando frenético o negócio. Eu gosto de competição. Você pode me dizer uma categoria de jogo onde posso causar caos com carros? Corrida?
corrida é um bom jogo, você pode causar o caos. Já pensou em jogar o Wreckfest? É um ótimo jogo, vai fechar a loja agora. Os últimos dois clientes. Oh, foi lucrativo, né? A nossa loja tá crescendo, né? Se parar pra analisar. Pega o mais caro. Isso. Quanto que custa esse? 18? Não, eu fiquei mais 18 ainda. Oh, e se eu pego? Nossa, mano. Quantos anos o Isaac tem? 4. Tem 5. Que lindo, né? Que lindo. Tem mesmo. Lindo. Tem mesmo. Mas cadê o brinquedo? Tá com você já, lembra? Papai já montou? Tá lá no seu baú. Procura lá no seu baú o brinquedo, tá? Oi? Você guardou o meu presente? Seu presente? Vem cá. Cadê o abraço do pai? Ai, que gostoso! Que abraço gostoso! A mamãe é princesa. A mamãe é princesa? É? É. Tá certo. Bom, vai lá e dá um abraço na princesa. Quem é a princesa? A mamãe. Vai lá dar um abraço na mamãe, então. Fala, mamãe, abraço. Você é princesa. Fala pra ela. Tá bom? Cadê o ovo que acabou? Acabou o ovo? Sim. Então, leva esse aqui, então. Leva esse lá, tá? Pede pra mamãe abrir pra você. Enfim, chat, tá na hora de eu ir, tá? Tá na hora de eu ir. Ou, não tem botão de salvar, né? Você tem certeza que quer sair? Sim. Se eu for continuar, continua de onde eu parei, né? Perfeito.